Lá no mercado, a gente esqueci. E lá a gente que fecha, avisa a Luana ali. Oi? Lá no mercado? Vou lá, me enrolei hoje durante o dia, agora eu vou lá rapidinho antes que fecha. Tá falando com quem aí, amor? Nada, tô conversando com meu amigo aqui, o meu brother lá do trabalho. Ele tá querendo que eu trabalhe amanhã pra ele e depois, cara. Eu trabalho amanhã pra ele depois e depois. Vou tentar trabalhar 3 dias direto. É, amor. É, precisa, né, bebê? Lá a gente ajuda um ao outro, né? Ele me ajuda, eu ajudo ele. Mas como, bebê? Não posso. Na hora que eu preciso, ele tá disponível. Agora que ele precisa, eu não vou estar. Tá? Então tá, eu vou lá onde o mercado fez, tá? Bom, tá? Vou comprar o que pra nós? Você quer pegar alguma coisa gostosa? O que você quiser lá, mano. Tá, eu vou lá comprar umas coisinhas que tá faltando, pra fazer café, a janta. Compra pão também, pra café da manhã, mãe. Tá. Beijo. Beijo. Demora não. Tá. Volta rápido. Deixa eu ligar pra ela aqui rapidinho. Oi, Renato, sou eu. E aí, amanhã eu vou sair mais cedo, entendeu? Pra eu poder ir aí, entendeu? É, pô. Vou sair bem cedinho. Uhum. Bem cedo. Tá. Caramba, acho que eu esqueci minha... Eu esqueci minha carteira. Ué, a porta tá trancada. Sozinho em casa? Que hora que você vai estar em casa sozinho? Não vai ter ninguém aí não, né? Hã? Ô Luan, o que que tá acontecendo aí? Abre essa porta aqui. Abre essa porta. Que é? Abre essa porta. Abre a porta. Que foi, irmão? O que você tá falando aí? Não, é o meu colega que amanhã eu vou... Ele disse que não vai querer mais. Abre a porta. Ah, amor. Que foi, irmão? O que você tá falando aí? Quem você tá falando que eu tô escutando você falando aí? É meu amigo, que eu vou... Amigo amanhã. Chamado Renata? Caraca. Pode explicando, pode explicando. Fala, Ló, tô esperando. Estou falando com você! Desculpa, amor, eu acabei te traindo, desculpa. Ah, é? Você perdoa? Não. Eu acabei te traindo sem querer. Eu tenho conversado com ela já há um tempão. No telefone. Você me dá mais uma chance? Não, prometo, pode pegar, não faz coisa. Prometo que eu nunca mais converso com não. ela. Não. Pelo amor de Deus, me dá mais uma chance, bebê. Dá mais uma chance. Não. Por favor, bebê. Só não, mais uma chance. Daqui. Só mais uma chance. Sai daqui. Só mais uma chance. Sai daqui. Só mais uma chance, amor. Por favor. Me larga. Por favor, amor. Me larga. Por favor. Não, sai. Por favor, sai. Bebê. Me dá mais sai. Uma chance. Desculpa, sai, vai. Amor. Tira a mão de mim. Desculpa. Tira a mão de mim. Tem certeza que não quer mais? Tenho. Desculpa. Tchau. Como que só faço merda?
Olha, eu perdi a mulher da minha vida. Tem certeza, Viviana? Tenho. Ó, se eu for, eu vou voltar mais, né? Tchau. Por favor, velho, dá mais uma chance. Não encosta em mim. Dá mais uma chance, amor. Pode ir. Dá mais uma chance, amor. Não. Tem certeza? Tenho. Você não me ama mais? Pra você não me poder me perdoar? Te amo, mas essa foi demais. Tá bom, então. Alô. Seja feliz então aí.